Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui para começar mais um vídeo. Mano, eu peço a todos vocês que estão assistindo agora que deixem o joinha no vídeo, beleza? Deixa o joinha aí, mano, para ajudar o vídeo, na recomendação do vídeo e muito mais, beleza? Se inscreva aqui também no canal se você ainda não for inscrito. Eu quero bater 2 milhões logo, mano, então ajudem aí. Se todo mundo que estiver assistindo agora se inscrever, mano, a gente consegue bater esses 2 milhões logo, logo, beleza? E, galera, é o seguinte, mano, lá no meu Instagram... @IAETJ, eu estou mostrando vários códigos de gift card. Pra quem pegar, pegou, entendeu? Então se você quer essa oportunidade de ganhar um gift card, mano, corre lá no meu Instagram, beleza? Corre lá no meu Instagram e me siga, mano, me siga, @IAETJ, beleza? E as outras redes sociais também vão estar na descrição. Me siga lá também que é muito importante, beleza? Conto com todos vocês, é nóis e simbora pro vídeo. Agora que eu tenho que fazer uma palhaçada. Tem que fazer merda, né? Tá milzão aqui, velho. Ô, Lucão, você não tá querendo admitir, mas você é um traje mod, tá? Você é traje mod por quê, doido? Olha pra galera, olha a droga. Tô rebentando o chão. Carabina, tá, mano. Tá da DLC, mano. No campo. Vai perto do aeroporto aqui, perto do mato. Já era? Na Mata Atlântica. É Battlefield. Chapa, coronha tá liberado, hein, Chapa? Tá liberado? Ai, que era tudo, mano, aqui. Aí, da onde, tá, mano? Né? Nossa. Tá, né? Ah, velho, o Lucão tá usando capacete. Lucão tá doido? Lucão tá doido. Não, o Lúcio. Ah, o Lúcio é... Não, carreguei na hora, por que eu carreguei na hora? Tá, moreca. Ai. Ai, merda. Lúcio, como você não morreu? Nem que os caras pegam nas costas aqui, né, velho? Nossa! Olha! Caralho, eu tô pagando nas costas. RD, seu hack! Eu sou hack? Olha o Lucão camperando ali, eu sou hack! Campeirão! Ai, caramba! Caralho, roubaram minha kill, velho! Ai! Eita, caralho! Rapaz, aqui é Paracatum, tchau, tá? Sai fora, Chapato! Aqui é Paracatum, tchau, você acorda e já tomou! Se o Chapato pudesse rastejar aqui, ele vinha rastejando só pra pegar na coronhada. Ah, é mesmo, aí, uma velho. Cascavel. Nossa, mas tem que tá liberando. Quanto assim o Eric tá na frente? Ah, que isso, mano? Que aí isso? Aí tomando as costas. Eu acho que a bala acaba muito rápido, vocês não acham, não? Mas muito obrigado, mano. Pô, Lucão. Foi ele eu. Me salvou da coronhada do Chapax ali. Eita, mano, já nasci tomando na nuca. Que isso? Ó, Chapax. Sai! Ai, caramba, Bora, mano, o rei da coronhada. Rapaz, na moral, o Crazy colocou hack, mano. Tenho certeza, certeza. Crazy Chapax é cheio dessas paradas assim, velho. Caralho, é o Chapax. Procurar hack de loja de Fortnite, é tudo cheio dessas paradas, velho. Doido, o Crazy tá muito estranho, mano. Eita, o Crazy, velho. Eu tava rolando, ele matou o Crazy. O Crazy no primeiro mata-mata ele não tava assim, velho. Aí. É verdade. Toda hora eu tomo na nuca, velho. Quê? Tô tentando calar do fundo, mano. Ô, Chapax, que hack é esse aí? Que foi, meu parceiro? Passa pra nós aí, Chapax. Não passo, não. Tá quando você passar o seu pra mim, aí eu passo. Ah, mano. Tá bom. Ah, acabar a bala. Não é uma coisa que você transfere assim, não. Alguém me salvou aqui. Ai, caralho, travei aqui, meu. Ih, o TJ roubou minha kill. Ô, Chapax, velho. Nossa, Chapax, você tá só a gota. Eu ia te matar agora, mano. Na moral, Chapax. Tá mesmo, olha. Nossa, mano, corre. Ah, velho, não. Eu tô no bolado, velho. Eu tô miando os caras tá indo lá e tá só soprando. Ah, velho. Que isso, assistência na morte, velho? Porra, eu te deixei na cara. Ah, meu Deus, só pega por trás. Descer a 13, então. Nossa. Ah, mano, não, velho. Na hora que eu vou recarregar, nasce um e me mata. Meu Deus, velho, muito caro. Ah, onde eu entrei, velho? É praia. Ah, para, velho. Tá tomando tiro do Tota, merda. Sempre tem que ter dois, né? Sempre tem que ter dois. Se não for dois, não tem dois. Vai, Chapax! Merda. O que você quer? Já morreu três vezes pra que mim. Que hack é esse, TJ? Que hack o quê? Roladinha. Roladinha. Ai, de leve, todo mundo faz. Ai, levanta não, Lucão. Levanta não. Mano, não adianta não, velho. Ah, Alisson. Ah, filho dos dois, quase.
Aqui você toma de todo lado. Eita porra, TJ! Ai, caralho! Ai, ele virou uma piruleta aqui, velho. É, tem hora que não dá pra ver os caras, velho. É praia! Olha isso. Ai, caramba! Em vez de meu carinha rolar, ele pulou. Sai, Chapax! Ai, ai, TJ! Sai, mano! Oi, Chapax! O Bocão saindo no meio do mato, mano, levantando igual um demônio. Ué? Caraca, olha o Eric, mano. Ai, ai. Caraca, TJ. Caraca, o Eric, mano. Na moral, ai, esses caras que fica... Que nasce nas costas, velho, dá ódio, mano. Maluco, eu sei que. Morre, viado. Eu sei que é. O jogo permite, né, viado? Igual ele falou. Ah, velho. Aí, o Lúcio até trocou de traje, ô RD. Porque tu tinha falado. O RD entrou na minha frente. Quem entrou? O RD entrou na minha frente. O Lúcio, mano, na moral. O Lúcio tá jogando nós desde o início. Ah, mas, velho! Ele tava com aquele traje todo blindadão. Ele traje todo lado, mas é gatinho. Isso, velho. O Duque nasceu, tava piscando e me matou. Acho que tem um delayzinho aqui, hein, mano. Nossa, eu tive que recarregar bem na hora, né? Recarregar bem na hora que o plintado aparece ali pra depois ficar falando, normal. Ah, Eric. Ô, Eric não preso. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Nossa, TJ. Ah, velho, olha o Pitini vindo na coronhada, cara. Oh, mano, na moral, o Crazy ele só serve pra mimiar, velho. Ele mimia, depois ele... ele mimia e depois vem um e mata. Aí ele tá achando que tem um gato. Caralho, o Crazy tá mó bug no chão rodando, velho. Ah, falando véio, que pra quem, velho? Acabar a bala. Ah, mano, que merda, acabou a bala. Mano, essa roupa do Maurek é a melhor, velho. Meu Deus, você brotou aí? Do Maurek você vê ele em qualquer lugar, né? Não, é o mato e verde, mano, você não vê ele. Ah, velho, na hora que eu ia matar o outro, eu como matou, velho. É o Chapaco essa merda aí? Que covardia, mano. Ah, velho, eu tô nascendo e morrendo. Ah, sai de! Por que que o GR tá parado? Olha o Chapaco tentando dar coronhada, viado. Ai! Bugou aqui, velho, o cara ele tá querendo andar certinho, velho. Ai! Oxi, eu tô comendo! Ai! Você colocou o cara no meio da gravação. Colocou o traje de cavalo de novo? Colocou o traje de cavalo de novo, Chris? Ah, roubaram minha kill, velho. Aí! Três de traje de cavalo? Ixi, ela se escondeu. Tem um com cara de cavalo aí, velho. Eita, mano. Acabou a minha bala. Nas costas, também nas costas. É! Velho. Ah, velho. Tava até apanhado alguém aqui. Aí, ó, o lixo aqui, ó. Tomou na orelha. Ai, caramba, velho. Nossa, eu tô só a gotinha da vida, mano. Quero! Foi pro pouco, hein, Lúcio? Foi pro pouco, hein, Lúcio? Velho! Sempre nasce um, velho. Lá vem esse cavalo maldito aí, ó. TJ, a cada um segundo nasce 1 milhão de pessoas no mundo. É verdade. Caraca! Sai, louco! Ai! Ó, TJ vacilão, velho. Ai! Cacete. Ai, caramba, velho, olha o tron, mano. Caraca, velho, toma um tiro do TJ, tiro do Eric. Caralho, não morre não, Crazy. Ai, tomando as costas. Ah, não, Crazy, tu com esse teco de vida aí, doido. Ah, Crazy, não morre, tava rolando, velho. Caraca, velho. Nossa, Eric, na moral, Eric, desinstala esse hack aí, Eric. Que isso? Que hack, Eric? Rapaz, fez um barulhão pra mim que... Deixa eu subir. Já sobe, já desce. Ai, caramba! Caraca, meu Lucão tava atirando pro céu! Tá doido? É sério, pra mim que você tava atirando pro céu. Pô, Lucão, você tá quase morto, velho. Nossa, mano, na moral, aqui tem que esperar a bala acabar, porque se você for parar pra recarregar, você vai tomar um tiro. Ai. Sim, mas o mal é esse também, de esperar a bala acabar. Mas mentira, aí véio. Você fica recarregando na hora que você tá matando o cara, velho. Na hora que você tá na treta, né? É. Vamos, seu cavalo maldito. Mano, na moral, o mato atrapalha um pouco, viado. O mato. TJ. Oi. Você me deu o David Jordan no Fortnite. Ah, o cara matou o David, TJ. O David Jordan não gritou. Ou se eu matar, corri. Quem falou? O David. Falou nada, com quem? Mano. Gritou o xingão do cara. Ah, tá doido. Racista, purinho. Aquele ataque que ele dá, tá ligado? Ou se eu matar, corri. Eu falei, que isso, David? Caralho, David. Tá mentindo que ele falou isso. Velho, David é apelão, velho. Não duvido nada não do David.
Tem um pegando cover aqui, mano. Ah, é, travou. RD, eu posso mastigar? Na moral, viado, esse mata-mata é brabo, viado. Ai, não rolou de novo, velho. Ai, ai. Brian! Ah, Duke, na moral, Duke. Olha aí! Acabou de nascer, né, Chapax? Moreca, você não fala nada, hein? Pô, no reflexo que eu vi. Eita, porra, acabou de nascer o RD do. Onde, mano? Essa porra não morre, não. Chapax e Natal do outro pegando. Sério, matou e morre. Tá caladinha na tua. Aí, olha ele aqui, ó. Vai me pegar. Toma aí também, ó, pra largar a mão desse. Bicho! Ai, eu te salvei, mano. Esse Chapax é muito engraçado. Do nada ele passa na sua frente correndo e atirando atrás de alguém. Tipo, ele não atira, ele só vai na coronhada. É. Que isso, rapaz? Ai! Meu, nego não deixa eu pular! Ué? Ué? Pula! Pula o mata-mata! Aprendi, aprendi o macete. Aprendi o macete do RD, mano. Ele espera a gente rolar primeiro. Acabou. Não, mas se rolar primeiro, vocês estão na vantagem. Não, então não. Ah, acho que é, quem rola primeiro. Não é, viado. Nossa, é, mano. É, caraca. Eu vi essa traquinagem aí, ô Chapax. Nossa, Eric, na moral, mano. Você viu? Rap. É Price? É a mesma. Puxa aí, outro. Rapaz, na hora que o Chris botou a cara, mano. Véi. Tu vê quietinho. Tá puxando o outro, velho. Mano, eu sou tão azarado que... Eita, mano. Olha pra você ver o que eu tô percebendo. O Lucão jogando pra caralho aí. Mas deixa ele perder. Vai lá e começa a falar de conta mod. Sim. Viu, Duke? Quem rola depois que leva vantagem. Verdade. Sacou? Mas tu rolou depois. Mas tô rolando. Você rolou primeiro, depois eu rolei. Aí eu te matei. E aí, mano? Você tá palhaçado aí? Capaz. Mano, o cara aí tem que pegar a thumb do RD. Você quer o quê? Ixi, pegar a thumb do RD? Pra colocar no tiro? Não! Eita porra. Mano, na moral. Tá vindo os tiros. Esse printado é um corno. Aí, ó. Pegar a thumb que você queria? Eu vou te mandar pegar. Viu? Quem rola depois que leva vantagem. Sai, Chapax! Do nada, muito pilantra, mano. Muito pilantra. É, pra namorar. Rapaz, bate no direito. Ai, caramba! Nossa, aqui, né? Tô nem te vendo, Lucão. Ai, tá, porra. Caraca, chama o hein? Camuflou, hein? Camuflou bonito, né, mano? Nasceu outro. Ai, tem outro me atirando. Que isso, velho? Crazy e Maureka atirando em mim? Nossa, tu ficou miado. Nossa senhora, que maluco. Tem que morrer mesmo, RD. Você é pilantra. Ah, eu sou pilantra? Você é moleque, você é chafado. Vem a GL, mano. Eita, o cara nascendo aqui, ó. Ai, ai, tá com três atirando em mim. Ele pulou. O cara nasce nas minhas costas, velho. Última bala. Ah, mano, pelo amor de Deus, cara. Muito mano, velho, o Guidinho não aparece o mapa, velho. Ah, não aparece, cara. Não aparece porque ele não tá jogando, ele tá jogando no GL, eu sou arrombado. É, maluco chato, né, mano? Vai se ferrar. Velho. Eita, o cara aqui. Nossa, o maluco tá andando 12, velho. O maluco ali. Ah, velho. Ai, ai, acabou minha bala. Agora que eu vou fazer uma sequenciazinha bonita. Aí vem um lixo do Eric e me mata. Pegou a mira. Pô, gente, o que você tem de frente, Jé? Você não apareceu na minha frente? Ah, deixa eu te trombar, você é uma 0 hora da noite, mano. Ainda mais de hora. Você vai morrer, fi. Você vai morrer, fi. Ah, outro tentando parar o bagulho aqui. Agora, minha filha. O cara me matou rolando, velho. Como assim? Ah, pô, Lucão. Chapax, vira mal da hora, vai fazer minha thumb, velho. Você acha que tem, mano? Ah, velho! Ah, velho, na força! Eu vou tomar na orelha aqui! Ah! Ah, eu subi no bagulho! Ah, para, velho! Na moral, eu tô dando muita assistência, velho! Ai, que olha, RD, você pegou nas costas, hein? Peguei nas costas, não, velho. Você mandou ir de frente aqui, pô. Eu não vi você! Eita! Me matou rolando, velho! Droga! Um pouquinho mais pro lado eu matava ele. Ah, meu Deus do céu, tô no meio do fogo lá. Rapaz, que drama, velho. Mato um, outro me mata, mato um, outro me mata, mato um, outro me mata. Tem uma coisa que eu não tô escutando esse mata-mata é a voz do Frey. Tá. Eu tô falando? Ai, ai! Ô, Lucão! Chora. Calma, bicho.
Ah, não, Lúcio! Ah, Lúcio! Pô, Lúcio! Ah, velho! Tirou levar, eu morria, velho! Porra, ah, Lúcio! O Alisson passa bem na minha rajada de tiro! Ai! Acho que era só levar o tiro que eu morria, velho! Nossa, mano, ô Duque! Mano, esse blindo. Ô, mano, onde tá o Eric? O Eric, mano, do céu, ele. Velho, eu tô nascendo e morrendo! Merda! Nas costas! Toma, Orek, aprende a pegar nas costas aí. Hack! Ah. Eita! Isso! Caralho, tem um porco mesmo. Vai zoando, vai zoando. Não tô zoando nada, não! Vai zoando, quando você caiu, eu não escutei o Lucão falar nada, eu não escutei falar. Não, ele matou ele. Ele tá matando ele, todo mundo tá sempre chorando aí. Ih, não! Tu fala que eu matei os que eu matei, eu ri ali, ninguém falou nada. O cara só morreu uma vez na vida. Agora eu não vou chorar. Tá de conta mod, Lucão. Tá de conta mod. É, tô, conta mod pra caralho. Eita porra. É, você não viu? Você não viu qual foi o traje que vocês mandaram? Tá de traje mod só. Tá de nível mais alto. Conta mod. Ai, mãe. Veja, parque. Idade. Por que tá ganhando? Sim. Ele tá usando aquele colete blindadão. É, ah, e também? Eu dou tiro nele, o bichinho não acerta. O bichinho não toma tiro, não. O meu também não. Isso, mano. O Duke não morre, não. Caralho, mano. Tem uns bugs que acontecem que eu não consigo imaginar. Que por trás, matei na sua mano, frente. Na moral, né? Esse sol. Esse sol tá gastando, viado. Tá trolando mesmo, velho. Nossa, mesmo. Coloca a mid day aí. Mid day? Não é, pô, é porque é 15 minutos, aí o tempo vai passando. Nossa, velho, o Duke, deixa ele miado pro outro ir lá e matar. Toda hora tá acontecendo isso. Mano, que milagre esse que eu bati 52. Quase não vi o RD nessa partida. Caraca, fiquei em segundo, mano. Ô, Lucão, para com isso aí, mano.